Salve, salve galera, trazendo mais um desafio para vocês. Inimigos mortos de cobertura. Peguei um caçador aqui, vamos ver se tem alguns inimigos aqui. Deve ter. Bora, bonitinha até já. Descendo lá pro Porto dos Ladrões. Ah, bonitinha. O cover você pode pegar uma pedra, uma árvore. Oh, ursinho, ursinho, ursinho preto. Calma. Ai, ai. Que tiro no coco. Ah, os caras amarraram ela. Aí o urso estragou a caçada. Acredita nisso? Aí, faltou só um inimigo. Deixa o like, compartilha, se inscreve no canal. Isso ajuda muito o YouTube a divulgar o trabalho da gente. Valeu!